Ó, Guapimirim tá um município meio diferenciado. Olha aí, cachoeira, Praça da Caneca Fina, ponto final dos ônibus. Aí, pracinha pra criança brincar. Lá, a rua lá atrás, lá, ó, o sul pilhado amarelinho, onde tá estacionado lá. Detalhe, de graça. Galera quer curtir uma cachoeira com a família igual lá, o pessoal lá no final lá com a família na cachoeira. Quer brincar com as crianças no parquinho. Ó, banheiro topzinho filé de graça, 0,800. Só vim. Pensa. Só Guapimirim tem isso, meu filho.